dia de hoje, a Maria me copiou por um dia inteiro. Mas ela não esperava que isso fosse acontecer. Então já deixa o like e bora ver o vídeo. Gente, vocês já viram o que a Lu tá fazendo, né? Ela tá fazendo algum alongamento ali, porque ela ia pra academia, mas ela acabou não indo porque tá chovendo, tipo, tá meio frio. Ela resolveu fazer alguns exercícios em casa. Aí, gente, tive uma super ideia do tio Júlio, né? Eu vou irritar a Lô, tipo assim, em tudo. Eu vou imitar ela, tipo, todos os passos que ela fizer, tudo que ela for falar, eu vou fazer igual, gente. Vamos lá. Ah, calma, eu vou parar contigo. Aí eu posso funcionar. Tá puxando aí por que vocês dois? Tô falando com ela só. Falando o quê? Tá filmando por quê, pai? Tá fazendo exercício. Então? Tá fazendo exercício. É. Que isso, Maria? Que isso, mãe? Oxi, oxi. Ela tá louca? Tu virou criança? Faz teu exercício, olha. Tá maluca, Maria? Tá me imitando agora? Tá com o mesmo penteado que eu? Você nem usa borboletinha? Tá usando... Segue teu exercício, olha. Então tá bom, vou fazer um pouco. Vai me imitar? Vai continuar me imitando? Vai continuar me imitando? Então tá bom, fazer prancha, vai. Prancha. Um minuto de prancha, fica aí. De castigo. Vai, vambora! Tá. Certo. Tá, eu vou continuar mesmo, mãe. Dá pra continuar mesmo, mãe? Ai, eu tô com vontade de espirrar, gente. Cara, perdi até o espirro. Ou eu vou malhar na academia, namorado. Não vai aqui, não. Não, você não vai, não. Eu que vou. Você fica aí. Eu vou malhar na academia também. Pra você ficar. Fica aí. Eu vou malhar com você. Maria, deixa ela ficar nervosa, eu vou malhar com ela, gente, tudo que ela for fazer, eu vou fazer igual. Acho que deu ruim, acho que ela não volta mais hoje, não. Não, ela vai voltar, gente, tá chovendo. 2 horas depois... Gente, Lohane acabou de chegar da academia, lembra que ela saiu toda nervosa, agora ela tá fazendo uma comida aqui de pós-treino. Agora eu vou lá irritar ela de novo. Mete pé. Bora, filha, mete pé. Tá ficando louca, Maria? Vai pegar a faca da minha mão? Cara, Maria é muito chata. Pai, você vai deixar. Dá pra mandar ela parar? Você vai comer o que eu tô comendo? Gente, a Maria ama comer alho. É assim, a coisa que ela mais gosta na vida. Aí eu tive uma ideia, que tem alho, gente, alho torrado. Vou colocar muito alho, gente, porque eu amo alho. E a Maria também, gente, ela é apaixonada. Vou colocar assim, ó, essa quantidade aqui de alho, ó. Bastante alho, gente. Alho é muito bom. Isso aí, agora eu vou dar uma mordida no meu pão com alho. Gente, a Lô tá ali no quarto, eu acho que ela tá estudando e eu vi que ela trocou de roupa, gente, eu coloquei a mesma roupa que ela. Agora eu vou lá irritar ela de novo. Gente, ela vai ficar muito brava. Não vem não. Olha aqui, quando você tá estudando pra minha faculdade, eu não te perturbo. Pai, manda a Maria sair do quarto. Eu estou estudando pro meu curso. Para, Maria. Dá pra parar? Dá pra parar? Vai pegar da minha mão? Manda ela parar. Vai te ajudar agora. Eu vou chamar minha mãe. Tira a mão, Tira a mão. Dá pra você tirar a mão? Isso aí é caro, tá? Se você usar isso aí, tu vai ver, isso aí é caro. Sai do quarto. Sai. Vai tudo mundo. Gente, eu tava aqui com meu pai, né? E a gente viu que a Lohane subiu com um pano e com algum álcool. Parece que ela tá limpando alguma coisa no quarto dela. Então a gente vai entrar de novo pra copiar tudo que ela vai fazer. Vamos lá. Cadê ela? Tá onde? Tá limpando o banheiro, o espelho. Sai.
Sai vocês dois. Ela tá o dia inteiro me copiando. Ela tá o dia inteiro me copiando. Ela tá o dia inteiro me copiando. Porque ela viu o vídeo que eu fiz com a minha mãe. E ela tá agora... Cara, que chata. Olha aqui, você tira a mão. Que eu tô... tira a mão. Dá pra você. Ó, não tô brincando, cara. Não tô brincando, gente. Isso é chato. Vai. Gente, vamos ver o que ela tá fazendo ali. Vai ficar me copiando? Que palhaçada, cara. Já ficou chato, entendeu? Já tá chato. Tá copiando há muito tempo. Ué, o dia inteiro, filho. Não tem faculdade pra fazer, não. O que foi? Ah, é? Ela gosta de copiar. Ela gosta, eu acho legal. Então a gente vai brincar de copiar. Passar batom. Ela gosta. Já que você gosta, você vai copiar. Tá gostando? Tá achando legal? Vai continuar? Tá aí toda feia. Cara, por que não para, pai? Por que não para? E vocês vão ficar assistindo isso também, que vocês gostam, né? De ver a pessoa se dando mal assim. Tá, se vocês estiverem vendo o vídeo nesse exato momento. Vou trancar, corre, pai! Você que fica comigo! Eu vou gritar minha mãe. Um, dois, três. Se vocês estiverem assistindo o vídeo nesse exato momento, você tem que deixar o seu like nesse vídeo e aproveitar que eu tô aqui, ó, com o coração, entendeu? E rosa. Vocês têm que comentar algum emoji rosa agora. Tem que pausar o vídeo agora e comentar algum emoji rosa aqui, porque eu vou estar lendo os comentários de vocês, tá? Então comenta aqui e vamos ver se eu consigo despistar a Maria, né? Pra ela parar de me copiar. Gente, agora já deu um tempinho. Agora vamos ver o que a Lohane tá fazendo. Ela deve estar no quarto. Achei copiando já. Tá aberto aqui, tá acho aberto. Que ela saiu. Oxi. Não, aqui não tá. Será que ela tá no banheiro? Vamos ver. Não, ela deve ter descido, gente. Então vamos lá, tá precisando grafite da gente? Não, não tá. Lá no cinema também não tá. Também, ó. Ela tá precisando grafite da gente. Eu acho que ela tá brincando com o Zion. Ah, é. Vamos lá. Copiar ela com o Zion. Gente, a Luane já tá ficando muito brava. Ela tá, mas ela gosta, né? Ela fez com a mãe dela o dia inteiro. Olha. Então ela não tá brincando. Ué, cadê a Lohane, gente? Ela deve estar botando roupa suja no... lá na cesta. Que isso? Tá doida, cara? Ó, fica esperto, tá? Você não gosta de copiar? Você fica esperto. Vocês vão ver só o que vai acontecer com vocês dois. Presta atenção. Entendi nada. Gente... Ai, é melhor a gente parar? É porque ela já tava esperando, né? Agora ela tá querendo se vingar, bando de coisa. Melhor a gente parar. Não. Vamos continuar. Pai, não, ela não ela vai... já ficou muito nervosa. Não, Maria, ela não vai vencer esse desafio, não. Vamos continuar. Você acha mesmo? Dá mais um tempo que ela vai continua. Esquecer. Continua. Dá um tempinho que ela vai esquecer. Gente, ela tá vendo TV. Vamos lá. Quem vê TV com isso? Eu vejo. Só esquentar, foi uma brincadeira, entendeu? A brincadeira é verdadeira. Entendeu?
aqui é muito legal. Da cera, isso é muito legal. Esquenta, separa. Esquenta, separa. Aí você coloca numa parte que dói muito. Você coloca numa parte que bom, dói eu conheço muito. Isso, eu sei que não é legal. Qual que é a parte que dói muito? Que eu conheço o braço. A parte que dói. Ai, meu Deus. Então, ó, vou pegar bem aqui, ó, essa parte do braço. Vou pegar bem aqui essa parte do braço. E vou colar. Nossa. Vou fazer assim, ó, pra pegar todos os pelos. Vou pegar todos tá vendo, os ó. Pelos. Tem que fazer pelos. Assim, ó. Olha só como pegou, tá vendo? Olha como só pegou? Como pegou, tá vendo? Aí a gente vai puxar. Aí a gente vai puxar. Tem que puxar no 3 e tem que ser muito 3. Forte, entendeu? Tem que ser muito forte. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2, 3. Vou colocar de novo. Também quero. Gente, ela tá lá na cozinha fazendo alguma coisa, vamos copiar ela. Ela deve fazer algum lanche, né? É. Ou a janta, sei lá, jantando. Tomara que não seja alho de novo, gente. É. Olha só a água. O que que foi, mano? Eu quero saber o que ela tá fazendo. Quero saber o que ela tá fazendo. Maria parece criança, Maria cara. Parece criança, cara. Chata demais pra copiar nos chata outros. Chata demais pra copiar nos outros. E, ai, nem sabe copiar. Nem sabe copiar. Olha a diferença. Olha a diferença. Nem botou gelo, cara. Nem botou gelo, cara. Meu Deus. Então tá bom. Já que a gente vai copiar. Aqui tem vários sabores, tá? Vários sabores, tá? Vômito, pimenta, ovo estragado, meleca, cera de ouvido. Cera de ouvido. Tem várias coisas, sujeira, minhoca, salsicha. Aí eu vou escolher aqui, aí eu vou escolher aqui, ó. Só que prestem atenção no que eu vou fazer. Prestem atenção no que eu vou fazer. Não vai poder olhar, não. Não vai poder olhar, não. Vai ter essas duas aqui. Vai ter essas eu duas vou ficar aqui. Com essa. Eu vou ficar com essa. Tem... Ah, tá. Ó. Ah, tá. Ó. E aí? Consegui identificar o gosto? A que eu comi era doce, docinho. Da Maria vômito. Nossa, vômito. Meu Deus do céu. Bebe água, Maria. Bebe água. Nossa, uma bafão. É muito ruim esse bolo, eu já comi. Agora! Ela parou de vomitar? Não parou, né? Não parou, né? Então tá bom. Vômito não foi suficiente? Vômito não foi suficiente? Tem certeza? Tem certeza? Vômito não vômito parou, não Maria! Parou, hein? Então tá bom. Cadê o que eu quero? Peraí, que tem um negócio aqui muito legal. Que eu sei que tem pessoas que amam. Entendeu? A Maria é uma fã. Não, isso aí não. Então, vou pegar então, a maior que eu achar. Rainha, não. E vou dar uma mordida nela. Oba! Ah, não vai não. Essa aqui é só pra mim. Se tu comer, duvido. Acho que ela pode comer, vai. Porque não, eu fiz pra mim. Mas ela comeu, então ela vai passar. Então vai só. Já viu como é temperada, Cláudia? É, você tempera. Mas eu vou temperar com sempre que a Maria não gosta. Vou botar páprica. Vou botar um pouco de tudo. Na pipoca, ou? Sim. Pra Maria não comer. Pra Maria não comer. Entendeu? Mas nem você vai comer. Não, eu vou comer. Eu gosto. Vou botar lemon pepper na pipoca. Ai! Não abre esse lado! Me desesperei. Vou botar isso aqui. Meu Deus. Vou botar pimenta na pipoca. Nossa, a pipoca tá na pipoca. E mais sal. Nossa, tá bom. Ela fingiu, hein? Eu vi ela fingir. Ela fingiu, hein? Tá rodando, mas não é pra rodar, não, cara. Não é pra rodar, não, cara. Agora é só sacudir. Estragou a pipoca. Ué, eu não estraguei, eu gosto de comer assim. Eu gosto de comer assim. Ficou muito bom. Maravilhoso, amém. Pipoca. Vai continuar imitando? Ai, Maria, tá chato já. Tá chato, tá.
Meu pai fica assim muito mais feliz. Oh! Eu tô fazendo prancha no cabelo. Pega ali, ó, tem uma limpa pra você. Pega ali. Eu deixei pra você. Vamos fazer prancha no cabelo. Ai, já sei, vou pegar uma mecha do meu cabelo. Vou passar uma vez. Vou passar segunda vez. Vou passar segunda vez. E vou parar. Parar? E vou ficar parada. Não será problema, velho. Vou ficar parada por muito tempo. Eu quero ficar parada. Eu quero ficar parada. Ô, Maria, tá saindo fumaça, hein? Não gosta de copiar? Essa prancha é anti-queimação ou não? Meu Deus, olha a cor, tá igual o ovo, olha aqui! Rony, isso não é anti-queimação, não? A minha não queima. E a dela? A dela queima. A dela queima. Então fala, Maria. A minha sai dentro do frio. Ela só pode parar quando eu parar. Ô, Rony, para então, vai eu queimar o cabelo dela. Agora. Eu não quero parar agora. Eu vou ficar mais um pouco. Vou ficar mais um pouco. Tá saindo fumaça, Rony. Eu quero meu cabelo bem liso, entendeu? Maria, tá saindo fumaça. Maria, tá ouvindo o que eu tô falando? Tá saindo fumaça. Vou terminar aqui de passar. Maria, tá saindo fumaça. Gente, a Lohane tá vendo algum filme ali. E eu vou copiar ela de novo. O que foi agora, Maria? Eu tô trocando aquele ícone da Netflix. Porque eu enjoei. Você vai continuar me copiando? Tem certeza? Ela realmente vai continuar. Porque eu tenho uma receita, né, pai? Receita. Eu tenho um segredo. Minha mãe sempre faz dar certo. Quando ela tá estressada, minha mãe faz o quê? Grita. Quem acompanha o canal vai saber responder. Um quiz pra vocês. Quando minha mãe tá estressada, ela faz o quê? Grita. O quê? Vambora! O que é, Lohane? Lohane! Eu sempre quis tomar um banho de chuva. Não é uma boa ideia, Lohane. Você já pulou na piscina, pular de novo? Vamos copiar. Ela gosta de brincar de copiar. Ué, não vai fazer o mesmo tamanho feio, não, hein? Não vou copiar também. O que eu tava pensando em fazer? Vou pegar isso aqui, ó. E vou brincar. Vamos na cara, tipo assim, ó. Faz um quiz. Vamos copiar. Chega. Não vai copiar. Não aguento mais. Não acabou. Ai, eu não consigo. Já pulei na piscina desse frio. Não acabou. Eu quero tomar torta na cara. Vai, não. Eu vou tacar em você, vai copiar, gente. Viu, gente? Quando alguém estiver te copiando, pula na piscina, pega um chantilly, faz uma coisa mais interessante, entendeu? Que a pessoa para. Se Maria aparecer do meu lado, tá com esse chantilly aqui nela, gente. Tá preparado. Deixa o like aí, gente, porque eu sofri nesse vídeo, viu? Como eu sofri nesse vídeo. Mas agora eu posso descansar, sem ninguém me copiando.